Hajduk. Bom, galera, novamente aqui, o professor Adão, professor de matemática, tá? Na última aula, a gente estudou sobre sobre a adição de polinômio, tá bom? Na aula de hoje, nós vamos estar estudando a subtração de polinômios, ok? Matemática, tá? Matemática, oitavo ano, né? Nono, sempre esqueço. Nono ano, segundo bimestre. Bom, galera, nessa aula de hoje nós vamos estar estudando as subtrações de polinômios. Tá? Subtração Então, a subtração de polinômios, ela segue a mesma lógica da adição. Porém, a gente vai estar subtraindo, tá? Se a gente for prestar atenção, toda vez que a gente está trabalhando a adição de polinômios, a gente sempre está vendo a subtração automaticamente. Então, assim, são termos matemáticos que a gente não trabalha isoladamente, tá? Então, vamos continuar. Na adição de polinômios, na subtração de polinômios, eu tenho, por exemplo, aqui. Aqui a gente está dando continuidade da aula passada. Tá? Vou colocar aqui os mesmos exemplos que estão no roteiro de estudo de vocês. Vamos lá, subtraindo. Subtraindo menos 3x ao quadrado mais 10x menos 6 de 5x menos 9x menos 8. Tá, como o nome aqui já diz, subtraindo, então esse D vai ter ideia de subtração. Vamos lá. Primeiro, nós vamos pôr tudo entre parênteses, tá bom? Vamos lá. Eu vou pegar aqui o 5x ao quadrado menos 9x menos 8 menos 3x ao quadrado mais 10x menos 6, tá? Então vamos lá. Primeiro a gente vai fazer o jogo de sinal. 5x ao quadrado menos 9x menos 8, fecha parênteses. Menos vezes menos vai ser mais. Isso aí eu passei na última aula para vocês. 3x ao quadrado menos vezes mais dá menos 10x. Menos vezes menos vai ser menos vezes menos dá mais 6. Ok? Então, vamos lá. Agora, a gente vai tirar o parênteses aqui, ó. 5x ao quadrado menos 9x menos 8 mais 3x ao quadrado menos 10x mais 6, tá? Agora, nós vamos pegar os termos semelhantes, tá? Esse, temos esse aqui, vou pôr aqui. 5x ao quadrado mais 3x ao quadrado. Lembrando que quem manda no sinal, ele aqui é mais porque esse sinal está na frente dele, desse 3x ao quadrado. Agora, vamos pegar só os que tem x. Eu tenho esse. Vou pegar outra cor aqui. Tenho esse e tenho esse aqui. Menos 9x
Menos 10x. Agora eu vou pegar os que não tem, os que não tem letras, tá? Que é o 8 menos 8 mais 6. Menos 8 mais 6. Ok, galera? Então vamos lá, ó. Mais 5x ao quadrado com mais 3x ao quadrado, eu vou somar, vou fazer uma soma normal. Tá bom? 5 mais 3, 5, 6, 7, 8, né? Então vamos ter aqui 8x ao quadrado. Menos 9x, ó, menos 9x com menos 10x. Então, seguindo a regrinha lá de adição e subtração, nós sabemos o quê? Sinais igual, soma e conserva o sinal. Então, menos 9, menos 10, eu não vou subtrair, eu vou somar. Isso segue uma regra da matemática, tá? Sinais iguais, eu vou escrever bem aqui novamente. Sinais iguais. Soma e conserva o sinal. O sinal. Sinais diferentes. Subtrai e conserva o sinal do maior, tá? Sinais iguais, some e conserva o sinal. Sinal diferente, subtrai e conserva o sinal do maior. Então, nesse caso aqui, ó, nós temos sinais iguais, não é? Se o sinal é igual, nós vamos somar e conservar o sinal. Então, vai ficar menos 19x. Menos 19x. Aí, aqui, menos 8 com mais 6, né? Sinais diferentes. Sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior, tá bom? Então, vamos lá, ó. Menos 8 com menos 6 vai dar menos 2. Então, esse é o nosso resultado final. Tá bom? Tá bom, galera? Vamos fazer mais exercício. Essa aula vai ser só resolução de questões, tá? Não precisamos ter pressa, porque essa aula é só resolução de questões. Resolução de exercício. Vamos lá agora para o exemplo 4. Nós vamos ter aqui, ó. Se subtrairmos, 2x ao cubo menos 5x ao quadrado menos x mais 21 e 2x ao cubo mais x ao quadrado menos 2x mais 5. Teremos. Então vamos lá. Primeiro a gente vai botar tudo entre parênteses, tá bom? Vamos lá, ó. 2x ao cubo menos 5x ao quadrado menos x mais 21. É menos, tá, galera? Subtração. Menos. Menos 2x ao cubo mais x ao quadrado menos 2x mais 5.
Agora vem a hora boa. Chegamos aqui, nós vamos conservar esse primeiro termo e fazer jogo de sinal no segundo. 2x ao cubo menos 5x ao quadrado menos x mais 21. Agora vamos fazer o jogo de sinal. Menos com mais dá menos 2x ao cubo. Vou pôr bem aqui a regrinha. Menos vezes menos dá igual a mais. Menos vezes mais dá igual a menos. Mais vezes menos dá igual a menos. Mais vezes mais dá igual a mais. Ok? Clube das Winx, galera, vamos lá. Então, menos vezes mais. Menos vezes mais dá igual a menos. Menos vezes mais. Menos vezes mais vai ser igual a menos x ao quadrado. Menos vezes menos vai ser mais 2x. Menos vezes mais vai ser menos 5. Agora vamos tirar o parênteses do primeiro termo. 2x ao cubo. Isso aqui nós temos um ao cubo, tá? 2x ao cubo. Menos 5x ao quadrado menos x mais 21. Menos 2x ao cubo menos x ao quadrado mais 2x menos 5. Tudo que tiver ao cubo, galera, nós vamos pôr sempre no início, tá? Vamos lá. Aqui, ó, ao cubo. E aqui eu tenho ao cubo. Então, eu vou pegar e pôr aqui, ó. 2x ao cubo. Aqui eu não leio 2x ao cubo. Eu falei menos 2x ao cubo. Menos 2x ao cubo. Agora a gente vai pegar tudo que tiver x ao, tudo que for x ao quadrado. Eu tenho esse e tenho esse aqui. Então vamos lá. Aqui eu não tenho 5x ao quadrado. Eu tenho menos 5x ao quadrado. X ao quadrado. Aqui eu não tenho x ao quadrado. Eu tenho menos x ao quadrado. Agora a gente vai pegar o x. Tem o x aqui, ó. Tem esse e tem esse aqui. Será que eu me enganei, galera? Deixa eu ver. Não, tá certo. Tá o cubo, tá certo. Aqui, ó. Aqui eu não tenho x, eu tenho menos x. Aqui eu tenho mais 2x, tá? Então vamos lá. Menos x mais 2x. Essa conta já é maior, mas ela é. Dá de entender. Agora aqui eu tenho mais 21, não tem letras, e eu tenho aqui menos 5, não tem letra. Então esse sempre fica no final. Tá? Então vai ter mais 21 menos 5. Agora, gente, a gente vai somar ou subtrair os x ao cubo. Nesse caso aqui, ó, eu tenho mais. Deixa eu ver aqui, ó. Mais 2x ao cubo, eu tenho menos 2x ao cubo, então aqui vai dar zero, porque o mais com menos dá menos. Mais com menos dá menos, então a gente vai ter que subtrair. Então esse número aqui, ó, ele vai deixar de existir, porque ele é um número simétrico, tal. Mais 2 com menos 2 é igual a zero. Mais 3 com menos 3 é igual a zero. É o mesmo jeito. Aqui, ó. Mais 10x ao cubo com menos 10x ao cubo tá zero. Então ele deixa de existir. Aqui é o mesmo que a gente for colocar aqui, ó, 0x ao cubo. Isso aqui eu não preciso pôr. Eu só cancelo porque eles são números simétricos, tá? Número simétrico é isso aqui, ó. Se eu tenho menos 5 mais 5 menos 25y ao quadrado mais 25y ao quadrado. Isso é número simétrico, eu posso cancelar. Agora isso aqui, ó, menos 5y ao quadrado é com mais 5y ao quadrado x. Isso aqui não é número simétrico. Isso aqui, ó, eu não posso cancelar. São termos diferentes, que aqui eu tenho y ao quadrado, só que aqui eu tenho um x. Então esse x, ele já atrapalha a vida de uma pessoa na matemática, tá bom? Isso aqui eu não posso cancelar, não. Esquece. Agora isso aqui, ó, menos
4x ao quadrado, vamos botar aqui mais 4x ao quadrado. Isso eu posso cancelar. Isso aqui, galera, 16x ao quadrado mais 16xy ao quadrado. Eu posso cancelar? Não posso, tá? Porque aqui tem y ao quadrado, aqui é x. Isso aqui eu não posso cancelar, tá? Então vamos lá, eu cancelei aqui porque ele é um número simétrico. Tá bom? Agora nós vamos ter. Nós vamos ter aqui, ó, menos 5x ao quadrado com menos x ao quadrado. Sinais diferem, sinais igual, soma e conserva o sinal. Então vai ficar menos 6x ao quadrado. Aqui nós temos, ó, menos x com mais 2x, tá? Menos x com mais. Menos x com mais 2x, sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal. Então, menos x, aqui eu tenho menos x com mais 2x, aqui é o mesmo que eu tive que obter 1, tá? Aqui é a mesma coisa que 1. Então, 1 menos 2, tá? Ah, gente, aqui o sinal é mais, tá? Porém, eu vou falar menos, porque por causa do jogo de sinal, tá bom? Sinais diferentes subtrai e conserva o sinal do maior. Então, nesse caso aqui, o sinal do maior é 2. Eu vou fazer menos 1x mais 2x. Eu vou subtrair. Vai ficar, vai sobrar x. Vai sobrar x ao. Vai sobrar x. Ai, galera, antes eu já tava fazendo um erro aqui, tá bom? Esquece esse caso aqui. Primeiro tem esse, tá? Ah, não, já foi, né? Já coloquei ele aqui. Não, tá certo. Então aqui vai ser x, tá bom? Pensei que eu não havia somado esse termo. Só que esse termo já é esse. Esse aqui deixou de existir porque ele é número simétrico, correto? Vamos. Tá certo, tá? Então aqui sobre o x. Aqui eu tenho mais 21 com menos 5, né? Sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior. Quem é o sinal do maior é 21. Então, 21 menos 5 vai ser 16. Pronto, galera. Terminamos. O resultado final é esse aqui, tá? Vamos fazer mais exemplos. Nosso resultado final ficou menos 6x ao quadrado. Mais x mais 16. Vou fazer aqui mais exemplo. Aqui para o exemplo 5. É exemplo 5, né? Exemplo 5. Então, vamos lá. Exemplo 5, vamos ter aqui, é se subtrair x ao cubo com menos 3x ao quadrado menos x mais 12 e por aqui é x ao cubo menos x ao quadrado menos x mais 5, teremos. Então vamos lá. Primeiro, nós vamos pôr tudo entre parênteses. X ao cubo menos 3x ao quadrado menos x mais 12. Se é subtração, vou pôr aqui o sinal de subtração. X ao cubo menos x ao quadrado menos x mais 5, tá?
Chegamos aqui, agora nós vamos fazer o jogo de sinal. Conserva aqui, ó, x ao cubo menos 3x ao quadrado menos x mais 12. Mais com mais dá mais x ao cubo. Mais com mais dá menos, vezes menos dá mais x ao quadrado. Menos vezes menos dá mais x. Menos vezes mais dá menos, vezes mais dá menos 5. Então vamos lá. X ao cubo menos 3x ao quadrado menos x mais 12. Aqui nós vamos ter mais x ao cubo mais x ao quadrado mais x menos 5. Ok? Agora nós vamos pegar tudo que tiver ao cubo. Está ao cubo, está ao cubo. Deixa eu errar aqui, galera. Menos vezes mais, aqui é menos. Menos dá mais, dá menos. Aqui é menos, tá? Errei. Menos vezes mais dá menos, tá? Então, aqui também é menos. Tá bom? Então, vamos pegar aqui, ó. X ao cubo menos x ao cubo, tá? Agora, vamos pegar x ao quadrado. Eu tenho x ao quadrado, eu tenho esse. E tenho esse aqui, ó. Então, vamos pegar ele também. Aqui eu vou ter menos 3x ao quadrado e aqui eu vou ter mais x ao quadrado. Terminamos? Não. Falta pegar o x. Tenho esse x com esse aqui. Ó. Vou pegar o menos x mais x, tá? E agora sobrou quem, galera? Sobrou mais 12. Mais 12 e o menos 5. 12 menos 5. Bom, galera, vamos identificar se tem número simétrico. Se tiver número simétrico, a gente pode cancelar. Eu cancelo esse com esse aqui, porque aqui é mais, aqui é menos. Posso cancelar. Aqui não é simétrico, esse aqui é simétrico. Mais x menos x. Também posso cancelar. Ficou, então, menos 3x ao quadrado com mais x, sinais diferentes, subtrai, conserva o sinal do... maior. Nesse caso, maior é 3, então vai ficar 3 menos 1, dá 2x ao quadrado. E aqui, sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior. O maior é o 12, né? Então, vamos lá. 12, né? 12 menos 5. 12 menos 5 dá igual a 7. Então, esse é o nosso resultado final. Nós temos 7 minutos, galera. Então, vamos fazer mais um exemplo. Bota aqui. Exemplo 6. Vamos subtrair esse polinômio. Bota aqui. 2x ao quadrado mais... 3x menos 2. Subtrair por x ao quadrado menos mais 10x mais 4, tá? Então, nós vamos pegar esse polinômio e subtrair com esse. Primeiro, nós vamos ter que fazer o quê, galera? Primeiro, a gente vamos pôr ele entre parênteses, tá bom? Primeiro passo. 2x ao quadrado mais 3x menos 2. Agora, eu vou pegar esse aqui. Menos, né, que é subtraindo, menos x ao quadrado
mais 10x mais 4, tá bom? Então, a gente nunca pode esquecer, turma, de estar sempre colocando esses números entre parênteses para a gente estar realizando a subtração desse polinômio. Depois que chegou aqui, nós vamos fazer o jogo de sinal, tá bom? Então vamos lá, 2x ao quadrado mais 3x menos 2. Menos com menos dá mais x ao quadrado, menos com mais, menos vezes mais dá menos 10x, menos vezes mais, menos vezes mais vai dar menos 4. Agora vamos tirar o parênteses dos dois termos. Eu vou só conferir aqui se eu não errei nenhum jogo de sinal para não ocorrer igual à questão anterior, tá? Menos vezes menos dá mais, menos vezes mais dá menos, menos, menos vezes mais dá menos. Tá certo. Então, 2x ao quadrado mais 3x menos 2 mais x ao quadrado menos 10x menos 4. Bom, fazer aqui. Então vamos lá. Primeiro nós vamos pegar tudo que tiver ao quadrado. Tenho esse e esse aqui. Ah, então vamos lá. 2x ao quadrado mais x ao quadrado. Agora vamos pegar só quem tem x. Esse aqui, ó. Então aqui eu tenho mais 3x. E aqui eu tenho menos 10x. Agora a gente vai pegar quem não tem letras, né? São isso aqui, que é o menos 2 e o menos 4. Então aqui nós vamos ter, ó, 2x ao mais 2x ao quadrado. Com mais x ao quadrado, só somar 2 mais 1 vai dar 3x ao quadrado. Tá? Mais, né, ó, mais 3x, ó, 3, aqui não é mais. Só errei aqui. Aqui, ó, 2 mais x vai dar 3x ao quadrado. Aqui eu tenho mais 3x com menos 10x, sinais diferentes. Vamos subtrair e conservar o sinal do maior, tá? Nesse caso aqui, o maior é o 10, tá bom? Então, nós vamos ter aqui, mais 3 com menos 10 vai ser 7, né? 7, 8, 9, 10. Então, vai ser menos 7x, porque aqui eles têm sinais iguais, sinais diferentes. Sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior termo. Aí aqui nós temos sinais igual, soma e conserva o sinal. Então, conserva o sinal, vai ficar 4, 6, né? 4 mais 2, 6. Então, esse aqui, galera, é o nosso resultado final, tá bom? O nosso resultado final do nosso polinômio vai ser 3x ao quadrado, 3x ao quadrado menos 7x menos 6, tá? Esse é o nosso resultado final. Esse é o nosso resultado final. Então, galera, espero assim que vocês tenham gostado da aula, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem estar entrando em contato comigo pelo grupo do colégio, pelo WhatsApp, tá? Não vamos deixar, galera, de realizar os trabalhos, tá? Não vamos deixar de fazer. Se tiver alguma dúvida, pode tirar comigo, tá bom? Se tiver alguma dúvida sobre as questões. Não vamos deixar de participar das aulas ao vivo. Eu sempre vou cobrar vocês, tá? Porque as aulas ao vivo, turmas, elas estão sendo realizadas com ou sem vocês. O certo é que vocês participem dessas aulas. É importante, porque nesse momento eu posso estar tirando a dúvida de vocês em tempo real, tá certo? Apesar que a gente não está na sala de aula, mas
A tecnologia está aí para isso, então a gente consegue ter esse tirar dúvida no momento real. Então eu peço que vocês não deixem de acessar o link das aulas, que eu sempre estarei postando 30 minutos antes de acabar a aula, tá? Então, galera, a nossa aula de hoje era essa, sobre a subtração de polinômios. Qualquer exercício podem tirar dúvida comigo. Espero que vocês tenham um bom dia e até a próxima aula.